Olá, sejam bem-vindos. Essa é a primeira aula sobre o Barroco no curso de História da Música da Escola Livre de Música da Unicamp. Meu nome é Alexandre Abreu e a gente faz aqui um resumo dos tópicos abordados na aula. A primeira parte da aula falou um pouco sobre o texto que tinha ficado para leitura, que é o texto da Maia Suemi Lemos, Madrigais Guerreiros e Amorosos, o livro Oxímoro de Cláudio Monteverdi. Ela já começa falando sobre as intenções do próprio Monteverdi, assinaladas no prefácio, né? Que é o de afirmar os afetos possíveis para a expressão musical. Ela destaca três tipos de afetos que seriam importantes, né? A temperança, paixão mediana, e duas paixões extremas e opostas, a humildade ou súplica e a cólera, que se caracterizaria como o afeto guerreiro, que é uma novidade em termos musicais que Monteverdi coloca. O Monteverdi emprega no texto musical esses afetos de variadas formas, né? No exemplo das semibreves divididas em 16 semicolcheias, que tocadas consecutivamente e acompanhadas da palavra cólera e indignação, e ainda explora também outros efeitos rítmicos, que mimetizam o trote da cavalgada dos cavalos, e assim como inúmeros efeitos com as cordas, os pizzicati, golpes de arcos enérgicos alternados com pausas expressivas, imitando os sons metálicos e rudes das espadas e armaduras. A ideia principal de Monteverdi é que o texto musical confirmasse e ampliasse o sentido do texto original. O texto, esse movimento humanista musical, é a principal referência, é a principal estrutura, e ele precisa ser ampliado e potencializado. As ligações teóricas são naturalmente humanistas, né? Petrarca, Giordano Bruno, do qual ela traz uma citação interessante, né? Falando que da composição que reside no âmago das coisas, resulta que os afetos que a elas nos ligam não nos conduzem jamais a um prazer que não seja mesclado de amargor. Digo ainda que se não houvesse amargor nas coisas, não existiria o prazer. O cansaço faz com que tenhamos prazer no repouso, a separação é a razão pela qual temos prazer na união. Vemos que todo prazer consiste em nada mais do que um certo trânsito, caminho em movimento. É esperado que o estado de fome seja incômodo e triste, e que o da saciedade seja desagradável e pesado. No entanto, o movimento entre um e outro dá prazer. O estado de ardor venéreo atormenta, e a libido saciada entristece. Porém, o trânsito entre um estado e o outro, no entanto, satisfaz. Em nada do presente se encontra prazer, se no passado não houve desgosto. O esforço não apraz no início, mas após o repouso. E no início não apraz o repouso, mas após o esforço. Essa é a grande expressão desse sentido humanista que Monteverdi traz para a música, do estabelecimento das oposições como base para o sentido dramático do texto. Esse jogo de oposições, esse movimento entre oposições, que vai fazer com que o texto musical tenha um drama ainda maior. No texto, ela destaca que essas expressões aparecem nesse sentido oxímoro, né? De relação entre opostos, né? Então, ela destaca: minhas esperanças são de gelo e de fogo meus desejos. Ao mesmo tempo, tremo e gelo, ardo e flambo. Estou mudo e preencho o céu de gritos ardentes. São algumas das figuras do texto que trazem um pouco dessa relação oxímora, né? Isso é um ponto importante, como um dos pontos centrais para o entendimento da teoria dos afetos, que é um conjunto teórico de relações para a composição musical, suporte para a composição musical, né? A gente poderia definir a doutrina dos afetos como uma teoria que reúne recursos técnicos específicos e estilísticos para orientar a composição num sentido discursivo, num sentido retórico, né? A ideia retórica de que a gente convence através do texto se transposta para a realidade musical, né? Então, a gente fala, né, que a teoria dos afetos remonta à antiguidade, pois ela está dentro desse resgate humanista da teoria clássica. Traz essa ideia de poder influenciar os homens de diferentes maneiras, podendo servir a música de uma forma ético-moral, né? Por exemplo, o modo dórico poderia ser usado graças à sua serenidade e o frígio por suas características valentes e guerreiras, assim por diante. A gente comentou de algumas relações, de como isso se manifestaria sobre vários pontos dentro do discurso musical, e um deles, com destaque, é um deles o uso desse sentido retórico para as tonalidades, né? Para a escolha das tonalidades, né? A gente tem vários autores que se consagraram a tratar desse sentido retórico da música, né? A gente destaca Mattheson, Quantz, Rameau, Charpentier,
E a gente tem cada uma dessas tonalidades relacionadas com determinados modos. Então, para Mattsson, Dó maior seria rude, Quantis alegre, e todas as relações, né? Em Mattsson, Ré menor seria devoto, calmo, fluente, grandioso. Um Sol menor traria serenidade, amabilidade, vivacidade e assim por diante. É uma forma de trazer como esses modos teriam implicitamente um sentido afetivo, né? Um sentido retórico. A gente terminou a nossa aula falando um pouquinho sobre variados timbres que caracterizaram o barroco, o violino barroco, a viola da braccia, que era o barroco, o traverso, o oboé barroco, o oboé da caccia, o oboé d'amore, Salomão, o fagote barroco. Dentro da família dos metais, o trompete, a trompa natural, a sacabucha, enfim, a série de instrumental que vai acabar caracterizando o período com alguns exemplos, né? E deixamos também uma relação de orquestras e grupos referenciais para uma escuta posterior, né? Assim, é sempre bom contar com referências interessantes. Então, esses trabalhos de Hermann Kürtler, de Saval, Trevor Paynock, Franz Briggen, entre tantos outros, né? A gente terminou a aula com essa referência musical e também com a recomendação da leitura do discurso dos sons, de Hermann Kürtler. Foi um pouquinho o resumo de toda a aula. Muito obrigado, um abraço.